Oi, gente, tá começando mais um vídeo aqui no canal. Não liguem, tá, o meu vestimento, porque tô em casa mesmo. Tô mastigando um couve aqui. Você sabe que eu apaguei do jeito que eu tô mesmo. E eu já vou gravar um pouquinho pra vocês do diário de construção. Só que dessa vez eles trabalhando, tá? Então se você já gostou, deixa seu like, tá? Se inscreve no canal e assiste até o final. Vou virar a câmera aqui que tá sentando a pedra agora. Almoçar e vou mostrar, ó. Terminou de colocar a pedra aqui. Olha como é que ficou. Tá vendo? Aí ele fez a espala, ficou assim. Depois ele só assentando a janela. Que o carinha ainda vai vir aqui medir pra comprar. E eles estão mexendo lá fora, no murinho. Vou mostrar pra vocês. Ó. Eles estão rebocando aqui. Lembra que eu mostrei pra vocês, quando eu gravei aqui pra vocês... É, o muro tava pela metade. Então, subiu as 5 paredes. E subiu aqui, esse degrauzinho aqui. E subiu essa daqui, ó. Agora eles estão rebocando já. Como é que tá ficando o reboco deles? Tá vendo? Não vai ficar desse jeito, tá, gente? Depois eles vão vir alisando. Mas rebocou... Tá esperando a massa puxar pra vir passar com uma... Tipo uma sameneta assim. Mas aqui, ó. Já tá assim. E essa parede já tá assim, ó. Aí tem que rebocar essa aqui também. Gente, eu não vou pisar aqui não, porque tá cheio de negócio, cheio de massa no chão. Mas ficou uma vista muito bonita dali, ó. Ó. Aí vai vir com uma pedra ali por cima depois, ó. Se caso tiver colocado alguma coisa aqui em cima. E vai vir essa vista, olha que linda. Tá vendo? Já... Aí, semana que vem agora, vai fazer o contrapiso. O que que é contrapiso? É deixar o piso tudo com cimento assim lisinho pra depois só vir sentar na cerâmica e colocar a cerâmica na cozinha toda, né? Ó, eles mexeu aqui também, ó. E aqui não tinha aquele lugar de colocar energia. Aí eles furaram aqui, passou esse negócio aqui, depois colocou massa de novo e tampou. Tá vendo como é que ficou? O quarto da Sofia também mexeu, gente, igual que eu lembrei. O quarto da Sofia encheu. Lembra que o quarto da Sofia era meio torto, meio assim? Então, mexeu, ó. Olha como é que já tá. Tá vendo? Só algum jumentinho ali que pôs a mole. Mas olha como é que já tá. Encheu o quarto dela todo de massa. Depois vai vir só com um contrapiso pra ficar lisinho. Pra colocar a cerâmica. Mas aqui não vai ser cerâmica, aqui vai ser piso corrido, é tábua. Vai ser tipo aquelas tábuas que tem na casa. Que eu acho lindo, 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 ó. Como é que ficou? Bom, né, gente? Eu voltei. Vou subir lá em cima pra mostrar pra vocês como que já tá a obra. Bora lá, né? A tela já tá quase indo embora toda de novo, ó. Ó, gente, ó. Como vocês viram. Ai, cansei, viu?
Coloquei a pedra aqui, ó. Fiz as espalhas. Lá também já fiz as espalhas, já coloco pedra. Entrando aqui, ó. Chegou teia pra colocar em cima. Tem 35 teias aqui, ó. Vou até contar aqui pra vocês, ó. Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. Quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Deve ter 35, gente. Só tem que ter 35 aqui. Ai, eu cansei. 35 ter essa de amianto pra colocar lá em cima, né? Não vai ser igual daquela benha lá, não. Vai colocar escondido. Ó. Aí chegou essas madeiras aqui pra colocar lá também, ó. Quantas madeiras que tem aqui? Tem uma, duas, três, quatro, cinco madeironas. Nossa, essas madeiras tem cheiro de cocô? Aqui tem as espalas, né? Igual eu mostrei. Ai. Ó, vindo pra cá, tem o banheiro, né? O pedreiro tá com cimento aqui ontem, né? Pra ir já cobrindo, ó. E lembra que pra... A janelinha do banheiro tava mais pra cá do que pra lá, então. Ele acertou e colocou ela aqui no meio. Ó, aqui no meio, certinho. Tá vendo? O banheiro não tem nada de diferente, só o piso mesmo. Vindo pra cá. Quartinho da Sofia, né? Vocês já viram que encheram. Quarto da Sofia ainda. E o meu foi o único que não fez espalha ainda, mas tá tudo certo. Aqui também, ó. Olha como é que já tá. Tá vendo? Tem essas teias aqui de amianto, ó. De amianto não, essas teias aqui é aquelas, é, tipo imitando teia pequenininha. Aí comprou 5 dela pra colocar lá na varandinha. Uma, duas, três, quatro, cinco. Comprou 5 dela pra colocar lá na varandinha. Ela é de plástico. Deixa eu vir agora aqui pra cá pra mostrar pra vocês, ó. Bom, aqui nela é diferente, né? Ele tava mexendo aqui. Mas ele foi almoçar. Vindo pra cá, gente, ó, já rebocou aqui tudo, que eu não mostrei pra vocês depois, né, rebocou aqui tudo, rebocou ali também, tá rebocando ali por fora, deixa eu mostrar pra vocês, ó, tá rebocando aqui por fora, não sei se não vai dar pra ver, ó, rebocou aqui, e a janela, aí aquelas teias que eu falei pra vocês, elas vão cair aqui, ó, entendeu? Mas já tá quase terminando aqui também. Estão tá fazendo a espala aqui também, ó. A espala aqui, ó. Tá vendo? Mas é isso, gente. Se tiver mais alguma coisa diferente, eu volto aqui e mostro pra vocês. Mas por enquanto, é isso. E semana que vem já vai fazer piso, vai fazer um tanto de trem já. Bom, né, gente? É, esse foi o vídeo da construção. É, não vou mentir, né, porque eu tô muito, mas muito animada mesmo pra gente mudar lá pra cima. É, eu já tô quase comprando os guarda-roupa pelo Mercado Livre. É, só de tanta ansiedade que eu tô pra mudar lá pra cima, né. Mas eu espero muito que você tenha gostado desse vídeo, tá? Se você gostou, deixe o like aqui, se inscreve no canal pra ter mais vídeo como este aqui no canal, como diário de construção, tá? Ai, então é esse o vídeo, gente. Fica até o próximo e tchau, que eu vou fazer a Sofia dormir, que eu vou tentar, né? Até o próximo vídeo, gente. Tchau!